E você já sabe, hein? Domingo tem Pé na Estrada no SBT. Nesse domingo, no programa, vocês vão ver com a gente. A Paula Tocco vai trazer pra gente os planos de redução de acidentes, a matéria de 2021. E eu também trago uma matéria sobre a valorização do motorista profissional que está no toca do caminhão e do ônibus também. Isso e muito mais. 7 da manhã, domingo aqui no SBT, tem Pé na Estrada. Vamos fazer rastros? Bora!